Foi em 74 que eu vi o Brasil. A tortura, o assassinato, os desaparecimentos, né? O que estava ocorrendo no meu país. Ah, minha amada amordaçada, de amor forçado a se calar. De amor forçado a se calar. Meu peito guarda o sangue pranto que ainda por ti vou derramar. Ah, minha amada amor talhada, das mãos do mal vou te tirar, pra dançar danças de outras terras e em outras línguas te acordar. As línguas te acordar e de outras terras te acordar, amada minha, te Boa tarde a todos vocês, começando mais um podcast do Conde aqui ao vivo pela TVT de São Paulo. A gente começou com um pequeno problema técnico, mas depois vamos repetir esse vídeo, que é um trecho do filme, do documentário sobre o Taiguara, dirigido pelo meu querido Carlos Alberto Matos, que está aqui. Nós teremos hoje aqui também Antônio Carlos Miguel, vou colocar ele na tela aqui, a gente fez os testes, estava dando certo. Agora acho que deu certo. Carlos Miguel, você escuta a gente? Estou escutando bem agora. Agora tá bom, agora deu certo. Então, deixa eu saudar todos que estão chegando aqui para acompanhar uma live muito especial, um podcast especial, porque Taiguara é um dos maiores artistas brasileiros, é um pouco esquecido pela mídia, enfim, pelo comentário público, e que agora ganha esse documentário. E esse tratamento especial para a gente conhecer um pouquinho melhor a obra desse grande artista. Então, vou passar para o Carlos Alberto Matos. Querido Carlinhos, fala para a gente. Seja bem-vindo, satisfação imensa. O documentário está lindo. Está disponível no Vimeo. Já vou colocar aqui o endereço para vocês acessarem. E a gente vai conversar um pouquinho sobre Taiguara aqui, com a ajuda também do nosso querido Antônio Carlos Miguel. Carlos Alberto Matos, passo para você. Tudo bom? Tudo bem, Conde? Muito obrigado mais uma vez pela acolhida aqui no seu podcast. Obrigado, Antônio Carlos Miguel, pelo convite para estar comigo aqui hoje, a gente conversar um pouco sobre esse queridão
Taiguara, que nos deixou tão cedo, né? Mas é, realmente já está liberado no Vimeo a partir de hoje de manhã, desde hoje de manhã, esse vídeo que eu fiz chamado Taiguara, Onde Andará Teu Sabiá, que é uma frase retirada justamente dessa música aqui, do clipe inicial, que é o Terra das Palmeiras, uma das músicas mais lindas dele, é, e que eu fiz assim, num regime completamente doméstico, né, apenas em casa, no meu computador, com um softwarezinho simples de edição, o Adobe Premiere, e coletando materiais disponíveis na internet, materiais que já estão aí rodando na internet, nos shows de televisão, materiais de redes sociais sobre o Taiguara. Eu reuni, li tudo que podia encontrar, a biografia dele pela Janis Rocha e tudo mais, e montei, a partir de uma entrevista que ele concedeu em 84, em áudio, para um jornalista paranaense, onde ele conta a vida dele até ali, até 84, eu usei isso como eixo e fui montando as imagens em cima disso e criando uma narrativa que traz, eu acho que pela primeira vez, a história mais ou menos completa nunca é, mas uma história razoavelmente abrangente do Taiguara e da trajetória dele, que é fascinante, sobre todos os aspectos, musical, artístico, político, de vida. Pessoal que está na expectativa, nós vamos mostrar mais trechos aqui, é uma organização dos vídeos que estão disponíveis, né? Você não quis chamar muito de documentário, mas olha, gente, está muito bonito. Antônio Carlos Miguel, deixa eu apresentar o Antônio Carlos, vou colocar também a biografia do Carlos Alberto Matos aqui na legenda. Antônio Carlos Miguel, jornalista, formado em comunicação pela UFRJ, especializado em música há 45 anos, com passagens por O Globo, Jornal da Tarde, TVE, Revista Manchete, Revista Fatos e Fotos, Revista Bis, Som 3 e Música do Planeta Terra. Nossa, quase dei um mergulho no túnel do tempo aqui, adorei essas contribuições do Antônio Carlos Miguel. Seja bem-vindo, querido Antônio Carlos Miguel, e conta para a gente um pouco dessa tua atividade aí de jornalista, né? E sua ligação com o Taiguara. Tudo bem? Bem, então, obrigado pelo convite, a Conde, ao Carlos Alberto, e parabéns ao Carlos Alberto, porque eu mergulhei no documentário, no filme, é um esqueleto de filme, como o Carlos Alberto diz, mas a história está muito bem contada. Mostra não só a importância da obra do Taiguara, como o ser humano politizado, inquieto, que ele sempre foi. Nessa breve vida, ele morreu no ano que faria 51, ainda tinha 50 anos. Eu, como contei ao Carlos Alberto quando ele me convidou, eu tenho 68, então eu era adolescente quando Taiguara começou a bombar nos festivais e tal. E para um garoto roqueiro como eu, eu vi o talento, não tinha como não enxergar e entender aquele talento, mas não era a minha praia, não era a minha xícara de chá. Mas, através dos tempos, a obra dele foi se mantendo e teve todo o relançamento de boa parte da obra dele em CD, inclusive o disco clássico dele, o Imira, Taíra e Taiguara, que foi proibido, foi retirado. É um disco que ele gravou em 76, com o Hermeto Pascoal e muitos dos músicos que trabalhavam com Milton Nascimento na época, Toninho Horta, Wagner Tiso, Novelli, é um timaço. Ainda também o Jackson Moreira Lembão, que na época trabalhava com o Egberto. Enfim, com esse time, ele faz esse clássico. Mas, se a gente volta à obra dele, ele estreia em 1965, num disco na Philips, produzido pelo Luiz Chaves, que era do Zimbo Trio, e que o disco, na capa, tem elogios do Luiz Essa e do Lobo, a Lady Costa. E, nesse disco, ele faz já aquele samba jazz, ou então as canções românticas, e é impressionante como, aos 20 anos, em 65, ele estreia já com um patamar lá no alto, entendeu? E isso marca esse período inicial da carreira dele. Ele vira um grande vencedor de festivais, até batizaram como um disco dele em 68, Taiguara, o vencedor dos festivais. Mas
Nesse mesmo ano, ele grava o Hoje, que é um descasso de intérprete. Ele tem canções dele, mas ele passa por Dolores Duran, duas músicas dela, com arranjos fabulosos. Ele trabalhava com os melhores músicos em atividade na época, nos estúdios, né? Arranjos do Lindolfo Gaia. Então, é impressionante como a obra dele, 60, 50 anos depois, que foi gravada, continua tão forte. Então, eu acho que é um mérito desse trabalho do Carlos Alberto jogar a luz sobre essa obra que está esquecida, como o Conde comentou. Quer dizer, tem mil motivos, e assistindo ao trabalho do Carlos Alberto, a gente vai entender um pouco. E ele foi muito perseguido pela censura, e quando ele volta de um exílio dele, ele volta mais politizado ainda, ligado a marxismo, lendo o Karl Marx, ligado aos Carlos Prestes, mas eu estou adiantando um pouco, Bonde, voltemos a vocês aí. Vamos lá, olha só que plano, Carlos Antônio. Carlos Miguel conhece muito o Taiguara. Eu recebo muitas mensagens aqui do público desse coletivo, do canal do Conde, da TVT, do 247, porque quem é de esquerda no Brasil tem um pouco, né, sabe da importância do Taiguara e um pouco desse esquecimento, né, da obra dele. Então, é um mergulho importante para todos nós. O Antônio Carlos deu aí uma série de dicas e de indicações. Deixa eu colocar na tela primeiro o endereço onde o filme está disponível, onde o documentário está disponível, na íntegra, vimeo.com. Aqui é esse número. Eu também coloquei um QR Code aqui para facilitar quem tiver nos vendo aqui na tela grande. E vou colocar esse endereço também. Deixa eu só tirar aqui para não atrapalhar a leitura. Vou colocar esse endereço também no chat. Já coloquei, vou colocar de novo, vou colocar durante o nosso papo. Vamos mostrar mais um trecho do filme, Carlos Alberto? Vamos. E daí a gente volta para comentar um pouquinho. Vamos colocar o segundo trecho que você me passou aqui, tá, que é Taiguara Romântico. Vamos ver isso. E aí a gente fala dessa virada. Eu tô surdo e não consigo escutar a orquestra. Então eu quero que vocês me escutem. Vocês aí, tem uma plateia inteira querendo escutar. Eu tô surdo, eu não consigo escutar a orquestra. Eu não consigo escutar a orquestra. A plateia inteira querendo escutar. Eu viro cantor romântico, né? Dentro dessa perspectiva de amor pelo Rio de Janeiro e pela mulher amada, né? Primeiro me faz bem, né? Vem os festivais, vem a modinha, vem a Helena, né? Vem uma vitória profissional dentro disso. Mas não há ali uma vitória do ser humano, porque a linguagem romântica era uma parte. E ali ela se transforma no todo e começa a me oprimir na minha vida, porque começa a me colocar obrigatoriamente comprometido com só cantar romântico. Tá aí mais esse trecho aqui fantástico do filme. Primeiro me explica uma coisa, o que foi aquele programa? Foi um programa de auditório aqui, no Galeão? É o Flávio Cavalcante que estava ali? Era o Blota Júnior. Blota Júnior no Festival da Canção de 1960 e... eu não sei se é 7 ou 8 aquilo ali. O Taiguara já tinha vencido alguns festivais universitários e tal, que é onde ele se lançou, onde ele se consagrou. Na verdade, ele se lançou em bares e no João Sebastião Bar, em São Paulo, onde ele foi introduzido pelo Chico Buarque, tal, e um pouco na margem da Bossa Nova ali, ele cantava alguns sambas, canção e alguma coisa próxima da Bossa Nova. E depois ele começou a concorrer nesses festivais, que eram a grande coqueluche da música popular na época, né? O Antônio Carlos pode falar um pouco mais sobre isso, se ele quiser. Eram os festivais da Record, das televisões e os festivais universitários. E esse momento aí, ele está cantando uma música que está... Esse é o clima dos festivais. As pessoas eram massacradas ou glorificadas. Não tinha meio termo, né? E era ali que se construíam as carreiras. E ele foi muito vaiado com essa música, que foi uma música do Francis Heim,
que chamava A Grande Ausente. Ele foi vaiadíssimo, mas eu coloquei isso aí como finalzinho só para mostrar. Eu coloquei no vídeo esse número inteiro para você ver como é que era o clima dos festivais. E ele então fala dessa história dele se lançar como cantor romântico, e realmente era um galãzinho. Você viu o cabelo esticado ali, né? Completamente diferente do que ele seria depois, com cabelo crespo, totalmente é outra imagem. E ele era galã e fez filme, né, como galã de cinema. O Bolão é um filme que ele fez. Cantava músicas de trilha sonora de filmes, né, urbanos na época. Foi galã de uma fotonovela fotografada em Hollywood. Ele foi para Hollywood fotografar uma fotonovela para Sétimo Céu. Você vê o nível que era. Mas ele não conseguia ficar satisfeito nesse papel, né, porque sempre tinha a questão dele ser obrigado a ser romântico. Por isso vem a virada dele com o tempo depois, que a gente pode falar um pouco esse, mais. Esse é o começo da carreira dele? É o começo da carreira dele, 67, 68. Vamos ouvir um pouco o Antônio Carlos. Diga, Antônio. Não, eu tenho uma curiosidade. Como o Carlos Alberto se encanta pela obra do Taiguara, se você, garoto, acompanhou ou você descobriu mais tarde? Eu fiquei curioso, porque você realmente jogou luz sobre uma pessoa que está fora da mídia, teve relacionamento, as pessoas cultuam muito o disco de 76. Mira. Mas, enfim, eu queria saber como você entrou em contato com a obra dele. Olha, foi na época, foi no final dos anos 70, eu estava na faculdade, eu fazia comunicação, jornalismo na UF, e ouvia. Ali era uma época em que a música popular era talvez mais... Era, com certeza, mais próxima da juventude do que o cinema brasileiro. Né? A MPB era muito mais próxima. Então, era a época em que se ouvia Fagner, o pessoal do Ceará, Ednardo e tal. E Taiguara veio junto nesse meio com o Hoje, a partir do Hoje, O Universo no Teu Corpo, né? Berço de Marcela, esses hits que ele tinha ali nos anos... final dos anos 70. E final dos anos 70... Esses hits, eles saem no início dos anos 70. Eles são lançados em 70, 71, 72. Na época dos festivais, você era muito novo? Você não, aí eu não sabia. Não, eu acompanhava, mas não pelo Taiguara em si. Eu via pelos festivais. Né? Era Sabiá, enfim, Chico Buarque, do Lobo, etc. Eram os festivais. O Taiguara não me apareceu muito, a não ser que eu sabia que ele... Helena, todo mundo sabia. É uma música do Alberto Landi, que ele... venceu Gaiota. O festival com ela e tal. Mas ele, para minha admiração por ele, foi a partir do Hoje, O Universo no Teu Corpo, etc. Depois desapareceu. O Imira Taíra e Pita Iguara, que eu tenho aqui até hoje aqui o LP comigo, o álbum. Esse é considerado um dos discos mais importantes do país, né? Um dos 10 discos mais maravilhosos da música brasileira, eu acho, que ele fez com Herberto Pascoal, Wagner Tiso, Nivaldo Ornelas, Novelli, enfim, o Morelenbaum. E aí, depois de um tempo, ele realmente desapareceu com esse negócio do exílio. Ele passou 10 anos afastado da cena. Então, mas espera aí, porque daí eu acho que tem que contextualizar aqui para o nosso público por que que ele sumiu, por que que ele foi para o exílio, o que, que aconteceu. O Taiguara, ele era um cantor muito popular, que começou nessa fase romântica, então era um cantor, compositor, mas que tinha uma grande... chegava ao grande público. E, para os censores, não podia ter química pior do que uma pessoa popular e politizada. Quer dizer, ele fazia uma canção... Então, por isso, ele foi muito perseguido. Ele sofreu tanta censura quanto o Gonzaguinha, quanto o Chico Buarque, ou até mais. Teve mais músicas até que esses. Da mesma forma que cantores mais ligados à música chamada brega, como o Odair José, que se metiam a opinar questões de costumes, também foram muito perseguidos. Até o Paulo César Araújo fez um belo livro mostrando como essa gente que não era nessa elite, entre aspas, da música brasileira, também foi perseguida. Mas, no caso do Taiguara, virava um inimigo público da ditadura, porque ele tinha sucesso, era galã, romântico e politizado. Essa química provocou, ele virou um alvo da censura. E ele,
E o disco de 76, o Imira, ele foi retirado das lojas, né? Isso foi um disco que está cercado dos melhores músicos da época, está com o pessoal do Clube da Esquina, com Hermeto Pascoal, arranjos fabulosos, letras lindas, canções muito boas. Esse é um disco praticamente totalmente autoral, só tem uma música que não é dele, e que é uma música do Milton Nascimento com Ronaldo Bastos, Três Pontas. Então, mostra qual era o time onde ele jogava. Primeiro time da música brasileira. Esse disco foi retirado com três dias depois de lançado, na chegada às lojas, a censura mandou retirar tudo. Os donos de lojas se ligavam uns para os outros, dizendo assim, esconde os discos, porque a censura está retirando das lojas. Mas deixa eu perguntar uma coisa para vocês. O incômodo que ele causava na ditadura não era o mesmo incômodo que o Chico, o Caetano, o Gil, porque qual que era a diferença, né? Porque não era na música tanto, né? A crítica que ele fazia era mais durante os shows. Como é que era isso? Não, era nas músicas mesmo. Era nas letras, porque o Taiguara tinha uma coisa curiosa, porque ele unia a temática erótica. Ele era muito erótico nas letras, sabe? Ele ligava o erotismo como metáfora de uma coisa política. Então, se você pega a letra, por exemplo, de Universo no Teu Corpo, que é um dos grandes sucessos dele, quando ele diz assim, eu desisto, não existe essa manhã que eu perseguia, um lugar que me dê trégua e me sorria, uma gente que não viva só para si. Olha só, isso é uma música romântica, mas que está falando de uma realidade universal, de uma realidade política, né? E ele vai procurar refúgio no corpo da mulher amada. Então, esse corpo da mulher amada, ele é tematizado como alguma coisa que está relacionada ao prazer, ao orgasmo, à penetração. Ele tem várias metáforas por aí e que a censura usava a questão erótica para censurá-lo politicamente. Entendeu? Ou seja, então, bem diferente, acho que, do Caetano, do Chico Gil, de todos os outros. Eu queria ver a leitura do Antônio Carlos também sobre isso. O Caetano e o Chico também sofreram censura por canções de cunho mais erótico, que ia contra a moral e os bons costumes, segundo prezavam os milicos lá da época, os censores. Mas ele também, o Taiguara, tinha esse discurso político não tão explícito, mas o incômodo que causava aos censores é porque muitas vezes eles não sabiam decifrar as mensagens, as metáforas e tal. Então, por exemplo, se a gente voltar ao exemplo do Chico, apesar de você já estava liberada vendendo feito água, um compacto simples, um single, quando a censura percebeu que ali era um recado direto contra o regime militar. Apesar de você amanhã... Então, no caso do Chico, eles comeram mosca no primeiro momento e recolheram. O disco do Taiguara... O Imira tem a Terra das Palmeiras, já uma canção do exílio, assim, anunciado ali. Quer dizer, então, eles perceberam que ali poderia criar problemas, entende? A mensagem deles chegaria às pessoas. E a gente está falando de uma época cruel para a cultura brasileira e que tentaram voltar a isso, mas a gente se livrou a partir do 1º de janeiro. Agora a gente se livrou dessa coisa medonha. Tá ali, olha lá, o Carlos todo feliz ali, todos nós aqui, né? Olha só, nós temos aqui vários trechos ainda para mostrar, e eu pergunto para o Carlos, vamos para o trecho 3, antes da gente voltar aqui? Vamos lá? Deixa eu pegar aqui, vai ser a censura, justamente a censura. Vamos ver esse trecho. Entre 71 e 73 eu negociei bastante com a censura, uma palavra, um verso. Às vezes eles cortavam alguma coisa e liberavam a maior parte da letra. A censura é política, toda frase política que entrasse na canção romântica, principalmente, e agora com a exigência de gravação, né? A gente gravava, tinha que ser com a interpretação, né?
Ainda tinha o comparecimento do autor, que era o autor explicar a sua obra. Em algumas letras proibidas está lá, comparecimento do autor. Porque toda vez que eu compareci entre 71 e 73, nunca liberei uma letra, pelo contrário. Tá aí mais esse trecho para a gente aqui, deixa eu abrir os áudios aqui. Engraçado, o pessoal já está comentando aqui, e assim, meu conhecimento de Taiguara é restrito, é pequeno, né? E eu acho que era muito romântico mesmo, né? E não erótico, como você falou, mas é porque eu não me aprofundei nas obras. A Cecília Soares está dizendo, meu pedaço de universo é no teu corpo, eu te abraço, corpo imerso no teu corpo, em teus braços se unem versos à canção. Eu agora, lendo, eu acho mais erótico, mas na música e pela melodia, me parecia uma coisa, explosão de romantismo. Assim. Romantismo. Fala, Carlinhos. Não, chegava a ser brega, né? Chegava a ser brega em alguns casos. Chegava a ser brega. Mas você vê que eu te abraço, corpo imerso no teu corpo. É uma forma indireta de falar da penetração sexual, claro. Né? Então, eu acho que ele usava muito esses recursos poéticos para tratar de uma coisa frontalmente sensual, erótica. Né? Essa questão que ele fala de negociar com os censores, isso era o artista, o seu advogado, o advogado da gravadora, tinha que ir lá, então, troca essa palavra, bota... Enfim, tinha toda essa negociação. E também tinha, quando ia estrear um show, tinha que ter uma apresentação para o censor, porque a letra... lendo ou ouvindo o disco, talvez não passasse a intenção que ele poderia imprimir ao interpretar essa música no palco, o gestual e tal. Então, tinha esse fator. Agora, nesse disco aqui, no Imira, três canções são assinadas pela então mulher dele, Geisa Gomes. Foi a forma de driblar a censura, né? Porque... Era o Julinho da Adelaide da Taiguara, né? Era a mulher dele. Porque, não tendo o nome dele, os censores não davam tanta importância. Ele passou a ser um inimigo público visado, então tudo era pente fino. E muitas vezes eles viam intenções até onde não existiam e tal. Então é um período duro e ele virou essa vítima e sai do Brasil. Até fiquei sabendo, através do documentário do Carlos Alberto, que ele chega à Tanzânia por sugestão do Paulo Freire. Exatamente. O Paulo Freire forneceu uma carta de apresentação. Ele queria ir para a África do Sul, mas depois as pessoas disseram não, lá tem apartheid, não tem nada a ver com você e tal. Aí ele ficou querendo ir para Angola. Aí o Paulo Freire ofereceu a ele uma carta de apresentação ao governo da... Porque o Paulo Freire já tinha atuado lá com as coisas de pedagogia lá. E ele foi com uma carta de apresentação ao governo da Tanzânia e viveu da Tanzânia, acho que 7 meses, né, onde ele realmente se aprofundou na leitura do Julius Nyerere, do Patrice Lumumba, do Amílcar Cabral, e voltou para o Brasil em final de 79, início de 80, completamente politizado, completamente engajado. E ele foi para a Tanzânia por vontade própria? Por vontade própria. Por risco de morte que ele corria aqui também. Ele foi ameaçado de morte na volta depois. Ah, é? Ele foi ameaçado de morte, teve a casa invadida, era vigiada, a família dele era seguida por policiais. Né, já no início dos anos 80. Então, foi uma coisa que se estendeu. Ele chegou a pedir proteção ao ministro Abi Akel, porque ele estava sendo ameaçado de morte na volta e tal. Mas é interessante você reparar que naquelas cenas que a gente passou, de que tem os documentos da censura, né, com o veto ali e tal, e tem a conversa dele com o censor, tentando explicar o que era determinada frase, que era uma metáfora disso ou daquilo, que não era o que o censor estava pensando, e o censor botava observações, escrevia observações embaixo, assim, dizendo, por exemplo, os incomodados que se mudem, o Brasil está muito bem, entendeu? Não tem nada que criticar, entendeu? Era uma coisa louca, esses documentos são incríveis para você ver o diálogo entre um artista e os censores naquela época. Está aqui, ó, os incomodados que se mudem. Os incomodados que se mudam. Agora, por que vocês acham, e não sei se vocês concordam com essa visão,
que o Taiguara não teve a mesma, digamos, o mesmo reconhecimento que os monstros sagrados da MPB, Chico, Caetano, Gil, etc., porque me parece que nesse período ele era todos ali no mesmo patamar, né? E ficou algo. Por que isso aconteceu? O que você acha, Antônio Carlos? Olha, há uma coisa cruel nesse mundo, que é a moda, né? É, de certa forma, quando entra a Tropicália, o padrão de arranjo... A Tropicália ainda tem grandes arranjadores, incluindo Rogério Duprat, Júlio Medalha. Mas depois, no início dos anos 70, a figura do arranjador na música popular começa a perder espaço para o produtor, para a banda, arranjos mais compactos, com menos instrumental. É a questão da moda. O Taiguara passa a ser considerado ultrapassado, romântico demais. Em Mira, Taíra e Pi, ele dá uma virada, musicalmente é muito arrojada. Ele dá uma virada musicalmente, né? Musicalmente, é muito arrojado. É um disco, uhum, assim, com a sonoridade. Tem um violão do Tony Horta aqui no público, tem uma flauta do Ornelas, provavelmente, maravilhosa. São, assim, além das canções, das letras, da interpretação, ele era um grande cantor, mas esse disco foi abortado. Então, a chance que ele tinha ali em 76 estar junto ali com o Clube da Esquina, com os discos do Gil e do Caetano, ela é abortada porque o disco é retirado, é banido da loja. E os discos de sucesso dele, de fim dos anos 60 e início de 70, tem essa questão meio musicalmente datada para aquele público que está embarcando na MPB ali, né? Então, mais só que é datada pela moda, mas ouvindo hoje, você vê que são arranjos de alto nível. É um cantor maravilhoso. Ele interpretando a Dolores Duran, Fim de Caso e Castigo no disco Hoje, nesse disco ele também canta, tem uma parceria dele com o Novelli e os irmãos Marcos e Paulo Sérgio Valle, que é o Frevo Novo. Nesse disco ele também canta, é de 68, ele junta o Atrás do Trio Elétrico do Caetano a Frevos do Luiz Bandeira, Carabina e Voltei Recife. Também tem Serenata do Adeus, do Vinícius, e tem uma música pouco conhecida do Tom Jobim, Esquecendo Você, tinha sido lançada em 1960 pelo Célio Ricardo, eu acho que foi a primeira gravação. Então, é um alto nível, só que não é o que a garotada está ouvindo. Quer dizer, os discos eram dos anos 70, ainda há, a Tropicália foi uma influência muito grande. A leva toda nordestina, que começa a surgir nessa época, Belchior, Alceu, Wagner, todos são influenciados pela essa estética da Tropicália. E o Taiguara não, estava seguindo uma linha muito musical que a indústria, as rádios, ele continuou tocando nas programações Flashback, os sucessos deles até hoje tocam. Mas o top 40, né, a lista das mais tocadas, ele começou a perder espaço nisso, por essa questão cruel. E uma coisa, Antônio Carlos, que a gente pode acrescentar também é que, nessa época, muita da presença dos astros da MPB era construída também através de shows, de presenças físicas, né, nos palcos, etc. E o Taiguara saiu por 10 anos dessa cena. 10 anos é muito difícil de você voltar e recuperar, entendeu, o seu lugar. Tanto quando ele voltou, depois desse exílio todo, a partir de 76, até 80 e pouco que ele voltou, já com músicas, com discos mais politizados e tal, já ele não era mais lembrado, entendeu? Então houve um vácuo aí que foi fatal para ele. Olha só, parece uma carreira interrompida, né? De alguma maneira, né? Duas vezes, né? Duas vezes. Primeiro pelo exílio, depois pela morte.
Eu acho que vale a pena a gente falar, mas antes de comentar uma curiosidade minha, deixa eu trazer aqui comentários do nosso público. O Wagner Espanhol está dizendo assim, numa entrevista na de Itaiguara, ele deixa, uma entrevista de Itaiguara, ele deixa transparecer que Eu Preciso de Você foi feita como campanha de filiação ao PCB. E essa pequena em homenagem à censora da época que dialogava com ele. Legal. Aqui, informação bacana, obrigado, Wagner. Orlando Filho, há um depoimento da filha dele narrando as inúmeras vezes que a família precisou fugir para não serem assassinados. Na época ele tinha 4 anos, salvo engano. Não. Ela ele? Tinha. Ele? Ela. Ah, ela, isso, ela. Tá. A filha dele, exatamente. Agora, ele nasceu no Uruguai, né, isso. Carlos Alberto? Conta um pouco dessa trajetória dele. Ele gente. Nasceu no Uruguai, a mãe dele era de família de camponeses do interior do Uruguai, e ela conheceu o pai dele em Montevidéu, porque o pai dele tocava bandoneon, o Birajara, tocava bandoneon e se apresentava em Buenos Aires, em Montevidéu, etc., em pequenos conjuntos de música latino-americana, e eles se conheceram, a mãe dele, a Olga, e o Birajara, se conheceram e formaram uma dupla, passaram a se apresentar juntos. Né? E ele nasceu, portanto, em Montevidéu, porque numa época em que eles estavam lá por uma turnê. Foi por acaso que ele nasceu em Montevidéu. Mas logo veio para Porto Alegre, onde o pai dele morava, era a base do pai dele, e cresceu ali em Porto Alegre até, eu acho que, os 4, 5 anos de idade, e depois vieram para o Rio de Janeiro. Né? E aí, mas seria interessante a gente. No Rio de Janeiro, ele se formou na Lapa, em Santa Teresa, então ele tem uma relação muito bonita, inclusive musical, com Santa Teresa. Ele compôs uma música para Santa Teresa, super bonita. E talvez fosse interessante agora a gente mostrar aquele clipezinho que eu chamei de Formação. Será que você tem ele aí, Conde? Porque ele fala um pouquinho desse início dele com a mãe. E ele aparece cantando música antiga, digamos assim, né? Doris Monteiro. Minha mãe já tinha parado de cantar há muitos anos, mas eu em casa ouvia com minha mãe os programas de televisão e muitas vezes acompanhava minha mãe no piano. Dois mundos, o mundo do samba na rua e o mundo do tango em casa, que rapidamente no Brasil se fez samba-canção. E eu ouvia muito Maísa, Doris Monteiro, minha mãe ouvia sempre. Meu mundo caiu e me fez ficar assim. Você conseguiu. E a Doris muito mais entrou na minha vida com Fernando César, né? Eu sou feliz tendo você sempre a meu lado. E sonho sempre com você, mesmo acordado. Deixa estar que a barra melhora. Fim de semana, tô rico. Eu vou ganhar o bolão. Maria disse, te prepara pra ser a mulher do homem mais rico do mundo. Ah, vai assaltar um banco. Nada disso. Vou acertar na loteria esportiva. Como é que você sabe? Intuição. Fiz um jogo que vai dar na certa. Tá aí, que quantas faces, né, do Taiguara. Que bacana isso. Fala aí pra gente, Carlinhos e Antônio. Esse é o filme O Bolão, que ele protagonizou, um filme de 1970, no auge da loteria esportiva, né, era a grande novidade, e ele faz o papel desse rapaz que joga, pensa que acertou o bolão, acertou sozinho, e no final ele vai descobrir que acertou com mais sei quantas mil pessoas e o sonho dele vai por água abaixo. Mas é um filme super careta, ele não considerava isso como parte do currículo dele, ele rejeitava isso, mas foi uma experiência da época onde ele era muito requisitado assim para cantar trilha sonora, para fazer propaganda, anúncios e tal. E está aí um pouco ele com a mãe, ele acompanhava a mãe no piano desde pequeno, ele aprendeu o piano muito cedo, e foi uma formação ele tinha, musical. Ele que arranjava os discos dele, ele tinha esse talento, não, assim, musical? Ele tinha os arranjadores, né, o Gaia, o Lindolfo Gaia, que
arranjou vários discos dele, eu acho que tem outros também, talvez o Antônio Carlos lembre, mas ele tinha muito conhecimento musical, porque ele, inclusive, estudou regência em Londres. Em Londres, ele, né? Quando ele esteve no exílio em Londres, ele estudou na Guildhall School of Music and Drama, em Londres, e aprendeu um pouco de regência. Então, ele tinha muita presença nos próprios arranjos, na própria construção das composições dele, dos arranjos dele. Acho que ele era bem... tocava piano muito bem, tocava violão, tocava percussão, enfim, era um músico muito completo. E cantava maravilhoso. O disco em Mira Taíra, ele divide os arranjos com o Hermeto Pascoal. Ele volta de Londres, onde fez esse curso, estudou música, orquestração, e ele divide os arranjos, e são arranjos muito, muito bons. É curioso, eu comecei a jornalismo na chamada imprensa alternativa, na Mica, como chamava na época, em 75, eu acho que junho, maio de 75, aconteceu de eu e meu irmão, um ano mais velho, com a então a companheira dele e a cunhada, a irmã da companheira, acabamos na casa do Taiguara. Ele estava morando na Barrinha, ali, quando está chegando na Barra da Tijuca, perto da Batida do Osvaldo, ali, chama Barrinha, aquela parte da antiga Barra. E a gente passou uma noite lá ouvindo música, eu não me lembro de nada. Quem era a mulher dele, Antônio? Quem era a mulher dele? Ele não estava acompanhado nessa noite. Estava ele e o compositor Tibério Gaspar, que tinha sido parceiro do Antônio Adolfo, em grande sucesso, Teletema e tal. E eu lembro muito pouco disso. Eu tinha 21 anos, o Taiguara era 9 anos mais velho, tinha 30, tinha um cabelão, era uma época bem riponga. E a gente, sei lá, bebemos, fumamos alguma coisa e ficamos ouvindo música. O pouco que a gente comentou foi sobre música e o que estava tocando, mas ele não falou muito da música dele. E ele, nessa época, ele já estaria trabalhando nesse disco que foi gravado no verão de 76, com a Hermeto e toda a galera lá do Clube da Esquina. Esse disco é um capítulo à parte da música, da cultura brasileira, demandaria um debate só com ele. Eu queria perguntar para vocês, trazer aqui à tona o seguinte, quer dizer, a morte dele, o que aconteceu, como é que foi a morte do Taiguara? Se teve, enfim, razões também que transcendem aí a mera trajetória de não, vida. Foi câncer de bexiga. Câncer, foi uma doença. Doença que ele foi diagnosticado anos antes da morte dele, eu acho que vários anos antes, não sei se 87, 89, por aí, mas ele, inclusive, passou quase um ano se tratando em Cuba, internado no hospital em Cuba, em Havana. E foi lá que ele encontrou apoio para se tratar, mas depois voltou para o Brasil, mas não resistiu e faleceu. Isso foi que ano, Carlinhos? 96, 1996. 96? Eu tinha 50 anos. E como é que foi a notícia da morte dele aqui no Brasil? Você lembra? Você chegou a ver isso? Me lembro, mas como eu tô no negócio, ele já estava um pouco fora da mídia. Porque é muito importante a gente lembrar que o Taiguara ele nunca foi um cara totalmente romântico, só romântico, nem nunca foi só político. Ele sempre foi político e romântico ao mesmo tempo. Né? Se você pega essas músicas românticas dele do início da carreira, você vai encontrar metáforas políticas ali. E se você pega as músicas políticas do final da carreira dele, você vai encontrar muito romantismo político ali dentro, né? Então, ele gravou, ele foi muito amigo do Prestes, a relação dele com o Prestes era uma relação de pai e filho, entendeu? O Prestes vivia na casa dele, comendo, tomando café, e ele organizou festas dos 80 anos, acho que não foi 80 ou 90 anos do Prestes, acho que foi dos 80 anos do Prestes, ele que organizou com a família a festa do Prestes. Ele foi muito ativo nesse final, nesses anos 80 e 90, até ele morrer, ele foi muito ativo politicamente, ele cantou no comício das diretas já, como a gente pode ver num clipe aí daqui a pouco. Ele
ele cantou em comício do Lula, da primeira candidatura do Lula em 89, ele cantou no comício, ele cantou pela anistia, ele cantou quando Mandela esteve aqui no Brasil, ele estava em todas essas coisas políticas, ele estava presente. Muito amigo do Paulo Freire, do então, ele interrompia os shows dele para falar de política, para comentar a Revolução Sandinista na Nicarágua, para comentar os processos de libertação dos povos africanos. Ele interrompia os shows a ponto do público reclamar, entendeu? Ele ficava reclamando. O próprio Prestes dizia para ele: Taiguara, você está falando demais nos shows. O Prestes falava isso para ele, imagina. No disco último dele em vida, o Brasil Afre, inclusive tem uma música chamada O Cavaleiro da Esperança. Que maravilha. Aliás, né? É um disco muito bom. É em 94, dois anos antes da morte dele. E é musicalmente muito arrojado. Tem samba, tem valsa. É impressionante o quanto ele mantinha a música dele em alto nível. Eu falei naquele episódio de 76, que eu conheci brevemente, mas não, eu não fui como jornalista, que eu estava começando. E eu tenho um outro episódio, mas esse é bem mais tangencial, porque a minha companheira foi visitar um artista plástico e a companheira dele, o Milton Machado, e eles moravam numa casa em Santa Teresa, um sobrado, geminado, do lado tinha uma pessoa lendo o Capital em voz alta. Daí esse amigo falou: eu não aguento mais, tal, é o Taiguara, ele passa o dia inteiro lendo Karl Marx. Eu me lembro que eu falei: pô, podia ser pior, pelo menos é uma boa leitura. E quando a gente estava se despedindo, ele estava na varanda, mas ele não me conhecia, e eu acabei nem falando com ele, o vizinho lá estava incomodado, mas era essa coisa política, ele levava muito a sério, ele estava estudando muito. Isso deve ter sido 79 e 80, quando ele, eu acho que ele volta da Tanzânia, por aí. Eu não tenho a data precisa e dessa vez eu não cheguei a realmente estar com ele, mas ouvi a voz dele e na saída cruzei com ele na varanda da casa. Bacana. E essa performance política dele, muito forte, muito explícita, muito engajada, explica um pouco, Conde, por que que quando ele morre não se dá muita bola? Ele já estava meio colocado de lado, entendeu? Era o cara muito chato, era o chato engajado, entendeu? Deixa eu ler comentários aqui, porque tem comentários nesse sentido aqui no nosso público. Lindovaldo Duque: a ditadura fez com que pensássemos que ele havia traído companheiros? Ele foi grande? Será que tem essa história? Porque eu me lembrei agora do... Como é que é o nome daquele cantor que lotou o Maracanãzinho? Simonal? O Simonal, exatamente. O Simonal tem essa história, né? Mas o Taiguara não me lembro disso. Nada. Acho que talvez ele esteja confundindo com o Simonal, né? Ele nunca foi preso, nunca foi. Esteve a ponto de ser interrogado. Ele era. Se debatia com os censores das músicas dele. Sim. Ana Cristina, obrigada por esse programa. Adoro Taiguara, louca para ver esse documentário. Pessoa Campo: Kleber Mendonça Filho fez bela homenagem a ele em Aquários, com a música Hoje, não? Sim. Ah, então tem isso. Toca na abertura do Aquários. É. Legal. Vamos para mais um trecho, Carlinhos? Vamos mostrar o trecho da Resistência. Resistência, vamos lá. E foi tanto beijo de amor e o povo procriou o futuro do Brasil. Depois de proibido pela ditadura durante 10 anos, que eu diga para vocês: eu resisto, já existe essa manhã que eu perseguia, um lugar que me deu trégua e me sorria, e uma gente que não vive só para si. Já te encontro, gente armada, mergulhando no futuro, procurando repartir o futuro em que o povo unido jamais será vencido. Música.
trilha, esse som, hein? Incrível, né? Não, é de sofisticação, assim, de arranjo, de orquestra, impressionante. Esse é do disco de 76, né? Esse, eu acho que não, acho que já é depois, já é um, já é de um disco depois, quando ele já estava mais voltando para uma coisa mais latino-americana e tal. Agora, deixa, antes de você falar e do Antônio, a gente está no bloco final, nós temos 4 minutos aqui para dar esse fecho aqui, querido Carlinhos, então vamos lá. Não, é só para lembrar como ele teve essa fase de jornalista também, né, no jornal Hora do Povo, que era um jornal de esquerda, da época, nos anos 80, e ele escreveu essa coluna Sete Noites de Combate, que é um título ótimo, né, trazendo notícias do mundo socialista e do mundo revolucionário para o público brasileiro. Essa é uma das amostras de participação dele no começo da Direta já, e ele cantando uma paródia que ele fez da própria música dele, Eu Desisto, Não Existe essa Manhã Que Eu Perseguia, quando ele refaz essa letra dizendo Eu Resisto, Já Existe Essa Manhã Que Eu Perseguia. Ele ficou bem de barba, hein? Ficou bem de barba, pois é. Mas antes de terminar aqui, eu queria só lembrar que, se você quiser puder me mostrar, eu estou com a camisa lilás aqui. Opa! Se dá para ver que é lilás, que era a cor, eu descobri que era a cor preferida do Taiguara, porque ele achava que o lilás trazia uma energia positiva. E a casa dele, quando ele se casou com a líder indígena Eliane Potiguara, ele foi casado com ela, que é uma líder indígena que está aí ativa até hoje. A casa deles era pintada toda de lilás por dentro. Então, no meu vídeo, o lilás é o tom de toda a programação visual das vinhetas e do cartaz e tudo. Tem esse, entre o lilás e o vermelho. Né? Acho que é uma curiosidade para quem perceber isso lá. Antônio Carlos Miguel, fala para a gente aí, vamos fazer um fecho aqui para esse encontro. Aliás, agradecer demais sua presença aqui. Vamos convidá-lo mais vezes, viu, para a gente conversar sobre Brasil, cultura brasileira. Obrigado pelo convite, do Carlos e Theo. E, na verdade, desde que o Carlos fez esse convite, eu mergulhei na obra do Taiguara, tenho ouvido, reouvido os discos, e obrigado, então, também por isso, por me reintroduzir um artista que eu admirava, mas não, nunca tinha mergulhado profundamente. Quando houve o relançamento em CD, eu me fixei no Imira, Taíra e Pi, e os outros ouvi de raspão, assim. E agora, reouvindo, realmente são arranjos fabulosos, repertório fabuloso e um grande cantor. E isso aí fica, né? Não tem como... O Carlos dá um sentido novo, né? A gente volta a entender e curtir e sentir o Taiguara, né? Bacana. Eu queria agradecer porque a minha intenção com esse vídeo, essa videomontagem, como eu chamo, que é muito modesta, feita domesticamente e tal, é que isso estimule alguém a fazer um documentário sobre Taiguara. Sabe? Eu vivia tentando convencer amigos documentaristas a fazer isso, mandava a história do Taiguara para eles e tal. Nunca ninguém se interessou assim de fato, todo mundo achava bacana a ideia, mas ninguém nunca partiu para fazer. Então eu quero que agora tenha aí pelo menos um roteiro, tem um esboço de roteiro pronto para que alguém faça esse filme. Né? Tá aí, eu queria agradecer aos autores, ao Camilo Cavalcante e a Natália Dias, que fizeram o documentário sobre Belchior, Apenas um Coração Selvagem, porque vendo esse filme do Belchior, no ano passado, que é todo narrado por ele mesmo, pelo próprio Belchior, só com material de arquivo, eu vi que era possível fazer um filme assim, e resolvi partir para fazer do Taiguara. Tá aí, deixa eu agradecer a todos que acompanharam aqui o podcast, vamos ficar com mais um pouquinho de Taiguara, a gente se encontra amanhã, não às 5h30, porque tem jogo no Brasil, amanhã a gente vai estar um pouquinho mais tarde. Valeu, gente, obrigado! Obrigado, Conde. Foi em 74 que eu vi o Brasil. A tortura, o assassinato, os desaparecimentos, né? O que estava ocorrendo no meu país. Ah, minha amada amordaçada, de amor forçado a se calar. Meu peito guarda o sangue pranto que ainda curtivo
derramar. Ah, minha amada, amor talhada, das mãos do mal vou te tirar pra dançar danças de outras terras e em outras línguas te acordar.